A leitura muitas vezes faz você viajar sem sair do lugar. Após mais de um ano levando cultura e informação aos trabalhadores de sete empresas de Diadema, no ABC, o ponto de leitura nas fábricas chega a São Bernardo do Campo, na fábrica da Mercedes-Benz. Esta é a primeira montadora a receber o projeto do Sindicato dos Metalúrgicos do ABC, em parceria com o Ministério da Cultura e a Prefeitura da cidade. Os trabalhadores na Mercedes-Benz em São Bernardo do Campo lotaram o espaço onde foi realizada a cerimônia de inauguração. A empresa é a primeira no ABC a receber vários pontos de leitura de uma só vez. São sete bibliotecas como esta, montadas ao lado da linha de produção. Observamos a interrogação nos olhos de cada um, né? O que vamos fazer com livros dentro da fábrica? A partir desse trabalho com os agentes de leitura, acreditamos que vamos poder ter uma compreensão de todos os 12 mil trabalhadores da Mercedes, como eles podem aumentar o seu conhecimento através da leitura. São cerca de 650 livros por ponto de leitura. Tem desde a literatura infantil até grandes clássicos da literatura brasileira e internacional. Foram treinados 21 trabalhadores para incentivar a leitura aqui na Mercedes. Entre eles, o João dos Santos. João dos Santos é membro do CSE, mas tem membros da CIPA também participando desse projeto. Para você, qual a importância de incentivar os colegas na leitura aqui na Mercedes? Para nós que fomos aí treinados como agente de leitura, a gente sabe a importância da leitura na vida do cidadão, das pessoas, né? Como um meio de formação também. O espaço conta também com revistas e um computador com biblioteca digital. O projeto, lançado no ano passado, chega à oitava empresa na região, por meio do Sindicato dos Metalúrgicos do ABC, em parceria com as prefeituras e o Ministério da Cultura. A nossa meta é essa, de ampliar não só os pontos de leitura, mas que a cultura chegue de fato como um elemento importante na vida dos trabalhadores. E que esse exemplo seja seguido pelas outras montadoras também.